gente. Agora todo mundo com a mão pra cima. Bonito. Agora pra um lado e pro outro. Lindo. Aí, sem parar. Isso. Somos todos bichos de Deus. Que lindo. Viemos apresentar os animaizinhos. Cuide muito bem, com muito carinho. São bichos de Deus. Eles trazem esperança, fé e amizade no seu coração, nunca há maldade. Deus. Abra com amor os braços pra abraçar o mundo. Sinta a natureza respirando fundo com os bichos de Deus. Vamos dividir a arca com sabedoria. Aprender com eles, viver em harmonia. Somos bichos de Deus. Bichos de Deus!